Vamos ver. E esse aqui? Vou soltar. Hã? Vou soltar ele. Tá, né? Também achei medinho. Só põe aqui pra você ver. Aí sim, hein, pescadora. Vamos soltar ele pra vir, hein? Nossa, aqui, papai. Chamar o pai. Soltar ele pra vir. Não, aqui solta. Chamar o pai, chamar seu pai que eu te peguei, te bati. Vou acertar de boa para ir. Foi embora. Ai, bonitinho. Olha lá, ali agora ele fica. Tá vendo por que tem que ter a sujeira? Olha lá. Ele enroscou ali. Nada lá. Vai embora. Deixa eu pôr um pouquinho. E aí, pescadora, vamos soltar o bichinho, né?